Galera, na mágica de hoje, além de um baralho, eu também vou utilizar essa previsão aqui, que é uma previsão do que eu acho que irá acontecer na mágica de hoje. Eu não vou mostrar pra vocês agora, vou guardar um segredo, colocando ela aqui dentro da caixinha. Eu vou deixar a caixinha o tempo todo aqui, no ângulo de visão de vocês, certo? E agora sim, a gente pode começar a mágica. Nessa mágica a gente só vai utilizar 20 cartas, para não precisar utilizar o baralho todo e não ficar o tempo todo contando as cartas. Então eu pediria para que a pessoa pensasse em um número entre 1 e 20. Ou melhor, pensasse não, quero que ela pegue uma quantidade de cartas abaixo de 20 e exatamente a quantidade de cartas que ela pegar será o número equivalente à escolha dela, né? Porque eu poderia simplesmente pedir para que ela pensasse de fato nesse número, mas para que as pessoas não achem que eu estou induzindo ela a pensar naquele número, eu quero que ela pegue uma quantidade de cartas bem aleatória. Então, digamos que ela tivesse pego essa... Vou pegar um pouco mais. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade de cartas aqui, certo? Vou deixar aqui de canto. Como eu disse, na mágica a gente vai utilizar apenas 20 cartas. Então, vou pegar 20 cartas. Eu acho que aqui tem 20... Ou não, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... 19, 20. Pronto, 20 cartas e o resto a gente descarta. E agora sim, a gente pode contar exatamente quantas cartas o espectador teria pego. Então vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas. Nenhuma mais, nenhuma menos. Exatamente 12 cartas. Esse número foi uma escolha do espectador e esse número irá nos dizer a carta selecionada por ele. Então, como foi o número 12, vamos ver a 12ª carta aqui do monte, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um 10 de copas. Lembrando que a escolha foi realmente livre. Ele poderia ter pego 13 cartas e seria esse 9 de paus. Poderia ter pego mais cartas, ter sido esse 9 de espadas, esse 4 de ouros, ou então alguma das cartas anteriores. Mas ele selecionou exatamente esse 10 de copas aqui. No começo da mágica eu falei que eu tinha feito uma previsão. Uma previsão do que eu achava que iria acontecer na mágica de hoje. E essa previsão... que estava o tempo todo aqui dentro da caixinha, está escrito exatamente que a carta selecionada foi um 10 vermelho de copas. Exatamente a carta selecionada pelo espectador. Mas calma, não está escrito apenas isso na previsão. Se vocês prestarem atenção, está escrito que a carta foi um 10 vermelho. E de fato, copas é um naipe vermelho. Mas eu não estava dizendo naipe. Eu estava dizendo que ele escolheu a única carta de cor vermelha do baralho. Galera, para realizar essa mágica, antes você precisa fazer uma previsão, escrito algo similar a isso, não precisa ser necessariamente isso daqui. Você vai deixar ela separada de canto, vai mostrar para o seu espectador que você tem essa previsão e vai deixar dentro da caixinha, ou pede para que ela guarde no bolso, sei lá, tanto faz. Eu deixo a previsão dentro da caixinha, certo? E além disso, antes de começar a mágica, de fato, você precisa fazer um preparo no baralho. No caso aqui, eu tenho 51 cartas azul, certo? E uma carta vermelha. Lembrando que a carta vermelha eu selecionei que fosse um 10 de copas. Então, 10 de copas da cor azul eu tirei do baralho, para não acontecer da pessoa ver cartas iguais no baralho. E pronto, depois que você já tirou o 10 da cor azul do monte, você vai colocar essa carta de cor diferente na 21ª posição do topo do baralho. Então, é só você contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E na 21ª posição você coloca a carta vermelha. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, e na 21ª carta vai ter a carta de cor diferente, certo? Então, esse daqui é o preparo que você precisa fazer para que a mágica aconteça, e antes, obviamente, você faz essa previsão também para que a mágica tenha sentido. Então, antes de começar a mágica, você mostra que tem uma previsão, mas não fala o que está escrito nela, né? Você guarda, pede para que ela guarde no bolso e tudo, e aí sim você pode começar a mágica. Você fala que na mágica você vai utilizar... não faça isso que eu estou fazendo aqui agora, estou fazendo só agora na parte do tutorial, para não acontecer da pessoa ver que tem uma carta de cor diferente. Você vai
chegar, o seu espectador vai falar que nessa mágica a gente não vai utilizar muitas cartas, que a gente vai utilizar apenas 20 cartas. E aí você pode falar que ela poderia pensar em um número entre 1 e 20, mas para que ela não ache que eu esteja induzindo ela a pensar naquele número, para que ela pegue uma quantidade de cartas, porque assim será realmente aleatório. E aí ela vai pegar uma quantidade de cartas e não importa quantas cartas sejam, o importante é que ela pegue uma quantidade de cartas abaixo de 20. Nesse momento, o que você vai fazer? Você vai virar as cartas face para cima e você vai procurar a carta de cor diferente. Você sabe que é um 10 de copas, então é só eu procurar o 10 de copas aqui, ó. Encontrei, certo? 10 de copas está exatamente aqui. Então eu vou pegar todas as cartas do topo passando do 10 de copas. Por quê? Porque eu preciso pegar 20 cartas. E eu não posso pegar, sei lá, 20 cartas daqui. Eu tenho que pegar 20 cartas daqui porque o 10 de copas está aqui. Então, vou pegar uma quantidade de cartas que eu acho que tem 20. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aí você completa de forma aleatória. 17, 18, 19, 20 e o resto do baralho você descarta. Só é importante que você pegue 20 cartas e que a carta do espectador, no caso a carta do Force, né, a carta de cor diferente, esteja aqui no meio. Você não pode misturar esse monte aqui. Por quê? Porque essa mágica aqui é um force. Exatamente na posição da quantidade de cartas que o espectador pegou, vai estar a carta selecionada, a carta do force. Então, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E na 11ª e na 12ª posição, contando da base, estará a carta de cor diferente. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, o 10 de copas, a carta de cor diferente. Aí você fala, tá, mas sempre vai dar certo? A pessoa pode pegar quantas cartas ela quiser? E a resposta é sim, sempre a mágica vai dar certo. Vamos repetir aqui novamente, ó. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade, vou pegar um pouco menos, ó. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade de cartas aqui. Você vai fazer a mesma coisa, vai virar as cartas face para cima, vai procurar o 10 de copas, ó, o 10 de copas agora tá quase pela metade do baralho. Você vai pegar todas elas até você achar que tem 20 cartas aqui. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E vou completar, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto, agora tem 20 cartas. E novamente, a carta do Force, a carta de cor diferente, vai estar na posição da quantidade de cartas que o espectador teria pego. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas. Dessa vez peguei menos carta. Exatamente na 8ª posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai ter o 10 de copas. Então, galera, essa é uma mágica bem simples e muito fácil de ser feita, que vai pegar certeza, sem dúvida nenhuma, as pessoas de surpresa, porque ninguém nunca vai imaginar que você, que ela, no caso, né, teria escolhido a única carta de cor diferente de todo o baralho.